E aí galera, sejam bem-vindos ao primeiro vídeo da série Guia para Iniciantes de Clash of Clans, onde vou compartilhar passo a passo a minha experiência com o jogo, criando uma vila desde o início, ensinando as tarefas básicas até as mais avançadas aí para vocês. Mas e aí, que é Clash of Clans? Clash of Clans é um jogo muito, muito legal e viciante de estratégia com estilo medieval, onde você constrói sua vila e seu exército para atacar as vilas dos seus adversários e também travar grandes batalhas junto aos seus amigos na guerra de clãs, onde o principal objetivo é ganhar recurso e evoluir a sua vila e seu exército. Bom, vamos lá. Vou começar explicando aqui para vocês para que serve os construtores, esse bonequinho aqui que está construindo o canhão. Logo no começo aqui do jogo, a gente começa com dois construtores. E para comprar mais construtores é necessário comprar gemas com dinheiro real, né? São esse 500 aqui do lado de uma geminha verde que você está vendo na tela. E também dá para você ganhar adquirir nessas gemas completando as missões que dão recompensas ao serem concluídas dentro do jogo, né, os objetivos. Porém, essas missões elas são muito demoradas, né? Você tem que ter uma certa paciência para estar concluindo essas missões, né, para juntar bastante gema e estar comprando os outros três construtores. Não que seja impossível, mas dá para e completando devagar, e dá para adquirir os outros construtores, né? Uma outra forma de você estar conseguindo aí esses construtores é comprando essas gemas com dinheiro real, né? Caso você tenha gostado do jogo, né, e queira deixar sua vila mais forte, mais rápido, essa é a opção mais rápida, né? Tá colocando dinheiro aí para comprar as gemas. Eu não sou contra gastar dinheiro no jogo, levando em conta que, por exemplo, se você vai comprar um console aí, um PlayStation 4 ou um Xbox, você vai gastar aí de 1.000 a 4.000 reais. Ainda vai ter que comprar vários jogos que é de 100 a R$ 250. Então aí você vai gastar bastante aí para tá com um console, digamos assim, equipado com até você achar um jogo que você goste. E você gastar alguns reaisinhos aí com Clash não é nada comparado com isso, não é verdade? Bom, essa é a minha opinião, né? E uma outra forma de você tá ganhando dinheiro aí com tá ganhando gemas, né, para tá comprando, né, o construtor, é você removendo esses obstáculos que tem aqui no jogo, né? Árvore, cogumelo, tronco. Ao remover esses obstáculos você ganha, né? Se não me engano é de uma até seis gemas. Você pode ganhar nenhuma ou até 6 gemas, vai depender da sua sorte. E os obstáculos, por mais que você remova ele vai nascer novamente, né? Vai aparecer novamente, né? Ele aparece um ou dois por dia, mais ou menos, bem pouco. Mas ele vai aparecendo aí, você vai ganhando uma ou outra gema aí no dia. De pouquinho em pouquinho dá para ir juntando. Também tem uns obstáculos raros, né, que aparecem a caixa de gema
e uns outros aí eles dão 25 de gema quando você remove eles, mas eles são bem mais difíceis de aparecer. Eles são bem raros, né, de aparecer esses obstáculos. Além disso, né, as gemas elas servem para você comprar recursos. Também dá para acelerar as construções, né? Por exemplo, aqui você pode verificar se você clicar aqui, ele vai utilizar um de gema e vai concluir na hora a construção do coletor de elixir. Quanto maior for o nível da construção que você estiver melhorando, mais tempo ele vai demorar para concluir. E quanto mais tempo demorar, maior vai ser a quantidade de gema para concluir imediatamente a construção. E outra coisa também que dá para usar a gema é para acelerar a criação de tropas. Por exemplo, se você quiser criar várias tropas de uma vez, você pode utilizar as gemas para criar mais rápido essas tropas, né? Feitiços, além de outras coisas. Bom, além das gemas, né? Acredito que a melhor dica que eu posso dar a vocês, logo de início, é que vocês não devem evoluir o centro da vila antes das demais construções. Você deve melhorar o centro da vila para o próximo nível só após você ter melhorado todas as construções no nível máximo. Quando todas as construções estiverem no nível máximo, só assim você vai melhorar o centro da vila. Por que isso? Se você melhorar logo o centro da vila e deixar suas tropas para trás, né? Não melhorá-las. O que vai acontecer? Suas tropas vão ficar fracas e você vai passar para um nível onde vai ficar vai uma dificuldade vai ficar maior. E como suas tropas elas estão fracas, elas não estão upadas, você vai ter uma dificuldade muito maior de estar evoluindo a sua vila. Então, por isso que você só evoluía o centro da vila quando você evoluir todo o restante da vila primeiro. A última coisa que você upa é o centro da vila. A gente vai escolher um nome aqui para a nossa vila. Quando você clica neste ícone aqui da nossa personagem aqui do Clash of Clans, ele mostra todo o seu progresso nas conquistas. E aqui você pode ver quanto que você ganha de gemas ao completar uma missão. Aqui na loja é onde você compra as construções para ir montando sua vila. E também tem as decorações, como o próprio nome já diz, para decorar a sua vila. Também é possível você comprar escudo com gemas. Dá para você comprar elixir, ouro negro. Tudo através da loja. Aqui em atacar,
onde você procura batalhas contra outros jogadores. Bom, hoje a gente vai então evoluir aí a nossa vilinha, né? Vai fazer upar todas as construções e vai deixar por último o centro da vila. Lembrando que você tem que evoluir sempre todas as construções primeiro e deixar por último o centro da vila, para você não chegar no próximo nível do centro da vila e tá muito fraco, não conseguir evoluir o resto da vila por causa disso. Bom, galera, por hoje é só. E a gente volta aí no próximo vídeo com o centro da vila nível 3.